vamos lá. Me manter aqui na minha mão já certinho. Estica o zoinho pra frente. Já procura se tem pedestre na faixa esperando pra atravessar. Dê a vez para o pedestre. Fique de olho no comportamento dos... Olha aí. Cadê a seta, seu otário? Não deu seta. Se jogou na frente do meu carro com tudo. Tem que estar pronto, pessoal. Tem que estar preparado para tudo. Ele saiu de lá, ó. Agora tá lembrando de dar seta depois que tomou uma buzinada. Mas não se faz isso. Não se joga na frente do carro de outra pessoa dessa forma. Ainda mais sem seta, sem avisar nada. Puxa vida. E é aquela, né, pessoal? Se vocês estão aí, não domina a frenagem de emergência, não domina como faz as coisas, vai bater. É horário de rush. O pessoal tá saindo do trabalho e esquece que tem que tomar cuidado, né? Se joga na frente dos outros, não tá nem aí. Você que se vire pra parar e não bater no meu carro. Vocês acabaram de ver aí um daqueles casos clássicos em que se bate atrás, a culpa é de quem? A culpa é de quem se joga. Guardem aí. Nem todo mundo que bate atrás é culpado. Por causa de um tonto desse.